cidade de Pardinho no jornal foi anunciado. Vai haver um grande rodeio e o povo foi convidado. Lá chegou um potro famoso que um peão tinha matado. Pra quem aguentasse seus pulos, 10 contos está reservado. Quando eu li essa notícia, o coração quase parou. Por saber que o Ferreirinha, esse potro que matou, perdido pra aqueles campos, mais Bardoso ainda ficou. Pra mim foi um desafio a notícia que chegou. 10 contos é muito dinheiro, mas vale a vida minha. Lembrava no acontecido, mas coragem ainda eu tinha. Mandarei fazer uma campa com esse dinheiro que vinha. É o derradeiro presente que eu darei ao Ferreirinho. Imaginei a noite inteira e resolvi ir pro rodeio. Quando eu cheguei no povoado, o negócio estava feio. O potro tinha jogado mais de 6 peão do arreio. Parecia até o demônio bufando e os olhos vermelhos. Quando eu vi o redomão, já conheci sem demora. Sartei de pelo no bicho com fé em Nossa Senhora. O potro caiu 3 vezes, sangrando na minha espora. Deu o derradeiro pulo, conquistei minha vitória. O povo bateram palma com a vitória que era minha. Trouxe o potro no palanque e fui buscar o prêmio que eu tinha. Perguntaram do meu nome, do lugar da onde eu vinha. Eu vim lá do espraiadinho, sorri.